excelente remédio caseiro para o couro cabeludo irritado ou inflamado por causa de permanentes ou outros tratamentos químicos do cabelo. É uma receita feita com consolda, alecrim e urtiga. INGRIDINTES 2 colheres de sopa de urtiga SACA 2 colheres de sopa de ALSRIM 2 colheres de sopa de consolda SACA 2 colheres de sopa de vinagre de SIDR a 500 ml de água a modo de PREPARO. Coloque a urtiga, o alecrim e a consolda na água a ferver. Depois de fervida, deixe repousar durante uma hora com a panela tampada. Quando a infusão já estiver fria, passe por um coador e adicione o vinagre de cidra. Depois lave o cabelo com água e shampoo e aplique este remédio caseiro no couro cabeludo. O remédio caseiro para o couro cabeludo pode ser armazenado em um recipiente de vidro escuro na geladeira por no máximo 2 semanas. Criado por equipe editorial da Tua Saúde.